Eu joguei Assassin's Creed Valhalla por mais de 3 horas, quase 4 horas. E no vídeo de hoje eu vou responder as suas principais perguntas. Será que a Ubisoft ouviu os fãs e trouxe aquelas características que a gente tanto ama dos jogos clássicos? Ou será que ele é só uma roupagem nova do Assassin's Creed Origins e Odyssey? Quando eu postei no Twitter que eu tava jogando, muita gente demonstrou muita curiosidade, então eu achei que a melhor maneira de abordar esse game ia ser respondendo essas perguntas que vocês têm na cabecinha de vocês sobre o Valhalla, até porque vazou gameplay na internet, agora tá liberado postar, então vocês vão ver tudo com uma qualidade melhor e tal. Então eu decidi tirar essas dúvidas nesse vídeo, mostrar essa gameplay e conversar com vocês sobre o game. Mas antes eu queria agradecer a Ubisoft pela oportunidade e eu acho que a gente tem muito que reconhecer o excelente trabalho da Ubisoft, em especial da Ubisoft Brasil. A maioria das empresas, né, depois que anunciaram o fim da E3, beleza, fizeram a apresentação, não sei o que, mano, a Ubisoft ela fez questão de dar experiência de jogo pra gente, e respeitando a quarentena, né, pra gente não ter que fazer aglomeração desnecessária e tal, eles mandaram um esquema pra gente jogar, tipo pelo Stage, a gente jogou por streaming, só que, mano, a maioria das empresas ia só mandar o link pra gente, a gente ia ter que jogar com lag aqui do Brasil, daquele jeito a gente ia ter que dar nossos pulos. A Ubisoft, ela trouxe os jogos aqui pro Brasil, ela colocou um servidor no Brasil só pra gente poder fazer esse teste, pra gente poder trazer essa impressão pra vocês. Tem de todo o material, tá traduzido pra português do Brasil, tá legendado. Eles fizeram de toda a estrutura pra que a gente pudesse produzir esse conteúdo pra vocês. Fizeram horários incríveis. Mano, foi um trabalho muito foda da Ubisoft Brasil e também da agência que trabalha com eles, da Rosa Reis. Então eu queria deixar meu profundo agradecimento, que independente do que você tiver pra falar ou não da Ubisoft, a Ubisoft Brasil vem sendo incrível nos últimos anos, vem trabalhando de uma maneira sensacional, com muito respeito pelo nosso mercado, seja nas localizações, seja na estrutura. Então fica aqui meu imenso agradecimento e um abraço pra todo mundo da Ubisoft, que é uma equipe que eu gosto muito. E, cara, foi impecável, foi muito fera em jogar pro streaming. Não tinha atraso na resposta, sabe? Foi muito foda, sério. Então, muito obrigado, Ubisoft. Outro ponto que eu tenho que exclamar aqui antes de a gente entrar no assunto do game é que isso aqui não é um review, não é uma análise. Pra eu fazer um review, eu preciso do jogo completo, eu preciso do jogo final. E esse não é o jogo completo, é uma build de uma área do mapa que já tá bem desenvolvida, que já tem bastante coisa, mas tem muita coisa pra melhorar. E não se tratando de um review, eu também vou ignorar bugs, porque aconteceram bugs na minha jogatina, nada que tenha atrapalhado a minha experiência, mas além de tudo eles deixaram bem claro que essas coisas podiam acontecer, porque o jogo ainda não está finalizado, o jogo ainda não está pronto. Então se você vê algum bug visual, alguma coisa aí, saiba que isso não atrapalhou a minha experiência e que sim, vai ter, porque é uma demo, é uma alfa, um teste, né? Não é o jogo final ainda, então a gente não tem que levar isso muito em consideração, ok? E eu já vou chegar falando logo com você, fã de longa data, que reclama que nunca saiu um Assassin's Creed tão bom quanto Assassin's Creed 2, que nenhum assassino foi tão legal quanto o Ezio, e que enfim, tá tudo isso. Muitas pessoas tinham reclamações com a Ubisoft com relação ao fato de, desde o Origins, o Assassin's Creed ter virado um RPG. Quando eu digo RPG, é exatamente você ter uma arma mais forte que a outra, sair número da cabeça, esse tipo de coisa. A jogatina de furtividade sempre teve presente dentro do jogo, mas era dentro da mecânica de RPG. Então você dá um hit furtivo, dava muito mais dano do que as outras armas. E se você acertava a sua build, você matava o cara insta mesmo sendo um RPG. Então a furtividade tava dentro do jogo, mas ela tava dentro de uma mecânica de RPG que a maioria das pessoas não conseguiu abraçar e ter tanto carinho quanto era nos jogos de antigamente. Pra você, eu já vou falar logo de cara, a furtividade está muito, muito, muito presente no game, tá? E tá muito forte. Eu limpei um forte inteiro só sendo furtivo. Eu matei um chefe de um forte com um hit, porque quando a furtividade ela dá insta-kill na maioria dos soldados, e quando você vai num chefe, tem um minigame muito simples, que eu demorei um pouco pra aprender, e que você mata esse líder do forte em um hit. Então a furtividade, ela está de volta. Eu sinto que isso foi uma reação da Ubisoft às reclamações da falta de furtividade nos outros jogos. Mas não quer dizer que o jogo voltou a ter as características que vocês tanto gostavam no Assassin's Creed 1 e 2 e etc. Eu acho que aqueles jogos tinham uma pegada meio de você olhar pra uma situação e você se sentir mais fraco que todos aqueles inimigos. Porém, você ia furtivamente e criava um cenário melhor. Eu acho que isso era mais a pegada da Assassin's Creed antigamente, que o pessoal sente falta. Não só necessariamente da furtividade. E aí, pra compensar isso, eles colocaram a furtividade ser super efetiva. É muito forte, eu achei forte até demais. E aí, quando você vai pro combate frente a frente, surge barrinhas de vida, ataque forte, ataque fraco, e a build vai mudar, o número vai subir da cabeça, aquele padrão RPG que eu gosto muito. Falando que eu gosto muito, é importante também falar que eu amei o Assassin's Creed Odyssey. Pra quem não sabe, ele é tipo meu segundo Assassin's Creed Odyssey na minha lista de top Assassin's Creeds. Então eu só gosto mais da memória afetiva que eu tenho do 2 do que eu tenho gostado do Odyssey. Eu amei o Odyssey, tenho mais 100 horas, eu tô doido pra zerar as DLCs que eu enrolei, enfim. Então, pra quem gosta de RPG, eu sinto que
esse vai ser mais um prato cheio, assim como o Odyssey foi. Pra quem não gosta de RPG, pra quem tem saudade daquela ferramenta furtiva, ela tá sim de volta e ela tá muito presente e ela tá muito forte. Só que a mecânica de RPG dá uma liberdade criativa maior pra Assassin's Creed. Então, por exemplo, não, seria impossível no Assassin's Creed antigo a gente lutar contra um Minotauro, que nem rola no Odyssey, ou contra um Ciclope, que nem rola no Odyssey. E eu já lutei contra os bosses nessa gameplay, e esses bosses são mecânicas 100% RPG, com esquiva no tempo correto, porém uma barra de vida gigantesca. Então eu lutei contra uma besta mística lá, um cachorro gigante muito louco, eu lutei contra um pescador nórdico gigante com uma lança, e eles não podiam ser mortos pela furtividade ou com duas, três espadadas. Uma luta que leva um tempo, que tem uma dificuldade. Então eles tentaram meio que deixar de uma maneira mais linear, mas eles respeitaram essa mudança para RPG, que eu e muitas outras pessoas amamos, mas eu sei que tem pessoas que não gostam. Então, as pessoas estão perguntando: ah, é um Odyssey com uma nova roupagem? Sim, porque é isso que sempre aconteceu no Assassin's Creed, na maioria dos jogos em sequência. Então a Ubisoft lançou o Assassin's Creed 1 lá, e aí colocou aqueles elementos de furtividade, não sei o que. Aí o 2 já vem com mais alcance, com mais ferramentas, com não sei o que. Aí vem toda a sequência Ezio. Cada jogo da sequência Ezio ia apresentando uma ferramenta diferente. Um era um gancho para você alcançar mais alto, o outro era arma na mão. Então, cada vez que eles vão fazendo o jogo, eles vão evoluindo as mecânicas. E tá sendo assim desde o Origins. Então, o Origins é aquele RPGzão do Egito e tal. Do Origins pro Odyssey, tem muita mecânica nova, tem muita coisa nova, mas ainda é um RPG, ainda respeita aquela mesma engine. E a mesma coisa tá vindo pro Valhalla agora. Uma dessas mecânicas muito legal é a possibilidade de você colocar armas nas duas mãos, que é uma característica bem viking mesmo. Eu passei grande parte do jogo jogando com dois machados, um em cada mão. Depois eu testei armas grandes, então um machado grande ou a lança. Tentei mudar, coloquei um mangual em uma mão e um machado na outra. Você pode inverter as mãos. Você pode até mesmo, parece que, equipar dois escudos. Nessa demo não estava disponível, mas eles já falaram que vai ser possível. E tudo isso vai mudando as suas mecânicas de luta. Então os dois machados eram muito rápidos e causavam pouco dano. O machado grande, ele quebrava a defesa dos adversários e dava stun neles. Então você vai escolher as armas de acordo com a situação e você consegue fazer uma gama gigantesca. Ainda como RPG, tem também a evolução do game. Então você vai colocar seus pontos nas habilidades, na furtividade, pra você dar mais dano com o arco. Coisas desse tipo ainda são muito presentes. Aliás, eu joguei muito com arco no primeiro no Odyssey. E o arco me ajudou bastante agora nessa demo do Valhalla pra enfrentar as lutas mais difíceis. Mas o arco é, pra mim, a parada que mais tem aquela característica de RPG. Você vai dando flechada, irmão, e vai subindo o numerozinho e vai matando o cara aos poucos, tá ligado? Então isso é uma parada. É óbvio que tem dano crítico na cabeça e tudo mais, mas enfim, é uma das coisas que fica mais claras dessa mecânica nova de RPG, é quando você puxa o seu ar. As habilidades estão no mesmo esquema do Odyssey. Você segura o RT e você dá o comandinho, ou o LT e dá o comandinho, e aí você puxa tipo uma flecha especial ou dá um chute. Eu gostei pra cacete. Tem uma porrada de habilidades, tem uma que eu cravava o machado nas costas do maluco, dava um bicudão, ele saía voando, caía stunado, eu chegava em cima dele e dava a finalização. Mano, era animal e funcionou muito bem. Ainda sobre mecânicas, tem também agora as mecânicas de guerra. Elas já estavam meio presentes no Odyssey, naquelas batalhas campais. Agora você tem as raids, que eles chamam, são as invasões. Os vikings vão até uma fortaleza e você tem que ir avançando e quebrando portões do adversário, e no meio disso é uma guerra. Os arqueiros ao redor é uma coisa que você tem que se livrar, então você tem que, ou você pode escalar e matar os arqueiros na mão, ou você vai matando eles na flechada, explodindo coisas no ambiente, e tudo isso vai gerando essa batalha complexa da raid. Você vai derrubando os portões e vai avançando até você enfrentar o boss, né? Então, ainda assim, tem várias maneiras de você abordar isso, várias builds pra você fazer, mas nessa hora que a porrada é frente a frente, você não tem tanta opção da furtividade. Aí a hora que, mano, é machadada, é porrada, é escudo estourando, é uma loucura, é muito legal, e as habilidades são muito necessárias. Então é mais uma mecânica que tá sendo bem encaixada. E a questão do desenvolvimento no mapa também, porque você tá tomando terras, né, e você vai desenvolvendo e você vai explorando. Tem três elementos. Um dos elementos é a riqueza, o outro é os mistérios e o outro é os segredos. E tudo isso você vai fazendo pra ficar com um exército mais forte, pra upar o seu personagem e pra liberar novas ferramentas pra você ir usando. Exploração, RPG, vocês já entenderam isso, né? A gente tem o Eagle Eyes, mas voltando com a visão de Odin agora. É muito legal, porque eu achei até um pouco contraditório. Quando você abre o mapa e os segredos, você quer chegar em algum ponto de interesse, é um pontinho brilhante disfarçado no meio do mapa. Por outro lado, se você segura, pressiona o seu analógico direito, ele brilha tudo e revela tudo, mano. Revela onde estão os inimigos, revela onde estão as chaves. Então, ao mesmo tempo que ele é muito sutil pra você explorar e ter que descobrir cada uma das coisas que tá presente, ao mesmo tempo, quando você usa
visão de Odin, você simplesmente revela tudo que tá através das paredes, é uma loucura. E facilitou muito, são duas coisas que ficaram meio desequilibradas, mas que funciona legal e é divertido. Obviamente que você ainda tem o Corvo, né, que é o drone desse jogo, antigamente era águia, enfim, você aperta o direcional pra cima, marca os pontos de interesse, isso não mudou. Pra movimentação, você tem a opção dos cavalos e barcos. Na demo a gente jogou com um cavalo, ele tinha energia, uma barra de energia, então você ia andando, ele ia gastando essa energia. Eu achei essa mecânica um pouquinho chata, mas eu acho que eu entendo, porque você deve ter uma variedade de cavalos no game, e isso vai te dando novos cavalos, mas quando a barra acaba, o cavalo anda devagar, mas normalmente deu pra fazer, e é muito melhor, na minha opinião, que os barcos. Olha, eu sinto que, assim, a parte do Origins que eu menos gostei foi a parte de barco. Eu achava aquilo muito, muito, muito chato. E aí o Odyssey deu uma melhorada. Eu me divertia, pelo menos, sabe? Apesar de ficar um pouco repetitivo com o tempo, eu achava legal, assim, do jeito que você evoluía e tal. Ainda acho meio... É, mas era legal, eu me diverti no Odyssey. E é engraçado, mas o pouco que eu joguei com barco, eu joguei muito pouco, inclusive. E acho que eu tenho que frisar de novo que é uma... Eu não joguei um jogo completo, então é possível que talvez eles mudem isso. Mas eu senti um retrocesso. O barco era meio que menor, ele tinha menos funções. Eu espero estar enganado, porque eles acertaram um pouco a mão no Odyssey. Então, pra mim, um retrocesso na parte dos barcos. Ah, não! Eu achei a parte do barco muito chata no Origins. Muito chata. E no Odyssey, como eu falei, legal. Mas no Valhalla tava muito chato. Então, assim, o pouco que a gente jogou, eu fugi dos barcos, o que eu consegui. Porque, na verdade, os barcos, né, os vikings usavam mais pra transportar e pra lutar em terra, né? Então, meio que entendo. Mas ficou chato. Eu espero que eu não tenha que eu esteja enganado. Eu espero que o jogo me surpreenda. Eu espero que não seja chato o barco como pareceu ser chato nessa demozinha que a gente jogou. Bom, resumo da ópera. Eu me diverti bastante nessa experiência. Foram 3 horas legais. Mano, é muito da hora você sacar seu machado, você cravar nas costas do maluco, dar um bicudão, ele sai voando, você pisa na cabeça dele, joga o machado no outro, e mano, no meio da raid, aquela loucura, e aí na hora da treta, o X1 no formato RPG funciona, sabe? Então, puta, você enfrenta uma criatura mexica, um cara fodão, ele tem uma barra de vida, você tem que aprender como é que ele ataca, esquivar no momento certo. Tudo isso eu acho que faz a experiência do Assassin's Creed Valhalla ser muito legal. Esses elementos que eles colocaram nos acessos antigos pra tentar aproximar de novo essa comunidade da furtividade, por enquanto estão meio desequilibrados dentro da mecânica de RPG, mas funciona, sabe? Então você pode, só o fato de você ter opção de como limpar uma base se você vai querer ser furtivo, né? Muito legal. Eles voltaram também, por exemplo, a parada de se fundir no meio das pessoas. Então você tem agora um gorro que você joga assim na cabeça, né? E você fica mais furtivo andando pela cidade, enfim. Então eles colocaram alguns elementos que deixaram a furtividade mais próxima daquilo que o pessoal pedia nos antigos Assassin's Creed. E funciona, sabe? Então tudo ali tá parecendo que funciona bem na hora da mecânica. Eu passei 3 horas que eu não vi passar. Não acho que, de novo, acho que vai ser o melhor Assassin's Creed da história, vai ser o melhor jogo, né? Não acho que ele vai ser um jogo que ele vai de cabeça, mas acho que ele vai agradar bastante quem já tava curtindo o Origins e o Odyssey. E ele provavelmente deve agradar uma galera que não gostou do Origins e do Odyssey. Até pela temática viking, até como eu falei, por essa questão da Hidden Place ser competitiva. Então tem alguns elementos do Assassin's Creed que o pessoal já gosta. Então... É aquilo, quem tava curtindo, acho que vai ter um prato cheio, sabe? Quem gostou do Odyssey vai gostar do Valhalla. Se eles fizerem esses ajustes finos em bugs que eu falei que eu não vou relevar aqui pra comentar. Tem, obviamente, pontos negativos como todos os jogos, mas eu me diverti. Eu acho que esse é um ponto importante pra falar. Eu me diverti bastante no game. Esse tempo jogando foi muito legal, deu pra fazer bastante coisa, deu pra explorar bastante. Algumas mecânicas ainda não estavam claras pra mim, então eu não sei se faz sentido eu explorar mais, não sei se faz sentido eu focar mais em evoluir o meu exército, eu não sei, não deu pra saber com o tempo que a gente jogou. Mas, como eu falei, de maneira geral, divertido. Se você gostou do Odyssey, se você gostou do Odyssey, com certeza vai gostar do Valhalla. Se você não gostou do Odyssey, se você jogou, né? Se você jogou e não gostou, tem uma chance de você gostar do Valhalla, sim. Tem uma chance de você sentir um pouquinho daquilo que você sentiu a falta. Então... É uma mecânica nova, eu senti que as mecânicas da RPG estão mais divertidas do que difíceis. Então, agora a hora que eu olho pra essa construção, né, eu acho que vai funcionar pra mais pessoas. Eu acho que tende a trazer mais público pra Assassin's Creed. Mas, grande parte das pessoas que não curtiram Origins e Odyssey ainda não vão curtir o Valhalla, essa parada. E eu não sei até quando a Ubi vai continuar investindo nessa parada de RPG no Assassin's Creed.
mas eu tenho que dar uma liberdade criativa, principalmente na hora de colocar inimigos que eles vão continuar usando, porque funciona, porque traz conteúdo, porque traz DLC, porque traz hora de jogo, porque traz desafio, porque traz vídeo viral. Então tudo isso eu acho que gera o envolvimento da comunidade naquele RPG, naquele desenvolvimento, nas armas, nas skins. E eu acho que é o tipo de coisa que o pessoal procura nessa sequência Assassin's Creed. Vamos ver, só lançando pra saber, como eu falei, isso não é um review, eu só testei um pedaço do game solto, então muita coisa ainda tá, né, tem muito espaço pra preencher aqui dentro da minha opinião, mas eu, como eu falei, me diverti, vamos ver na hora que o jogo sair. Certo, senhoras e senhores, mais uma vez muito obrigado por terem assistido esse vídeo, se você gostou não esquece o seu like, também se inscrever e ativar o sininho pra não perder, porque vai sair mais vídeo do Valhalla, eu vou postar aqui as gameplays mais específicas de momentos mais específicos e explicando mais a gameplay enquanto ela tá acontecendo. Então esse foi mais um apanhadão, porque quando eu falei que joguei, deu pro burinho, então essa hora da gente dar uma avaliada e em breve mais conteúdo, tá bom? É isso, muito obrigado, vocês são incríveis, tamo junto, um beijo, é nóis e tchau.